Pessoal, eu estou aqui na casa da minha mãe. Eu vim hoje, vou voltar amanhã. Olha, gente. É de fazer suco. É veneno. É não? É. Não, é de fazer suco isso aqui, ó. Esqueci o nome, mas eu vou... Se eu lembrar, eu vou colocar aqui na tela. Olha. Tá tudo verdinho aqui, gente. Olha. Meu esposo tá aqui, minha filha também tá. Olha que lindo. Vou mostrar pra vocês a paisagem aqui, como que está linda, toda verdinha. Aqui tá a Dayane. Oi, gente, tudo bem? E aí, Dayane, tá gostando aqui do sítio? Estou amando. Como não gosta, né? Na casa da mãe nossa, né? Então, gente, vai lá no meu canal, o link vai estar aí embaixo. É, isso aí, gente. Já tá escuro, aqui, né? Mas tá, tá quase escurecendo. Tá? Quase escurecendo. Olha que lindo. Agora eu vou entrar aqui pra casa. Ela cai. É, não. É mais uma barra. Ela... Cadê o copo? Aí, galera, eu fui embaçada, sabe? Até hoje eu não fui trocar as coisas. E Dayane? Você tá gravando mesmo aqui? É que vamos encostar no canal. Então, já tá de noite aqui na casa da minha mãe. Está eu aqui, Dayane, né? Dayane mesmo. Sim. A Abigail só tá brincando ali, mas a priminha dela, ela amou brincar mais a prima. É, hoje não é eu que tô fazendo as branquelas, não. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.